Pois, muito bem, estamos aqui com a equipa da Fox, que acabaram de jogar Bubble Football. Sara, como foi a experiência? Foi bom, gostei bastante. A primeira vez que consegui bater no chefe, muito bom, deitar o chefe ao chão, marcar golos, foi bom, giro. Aqui o chefe, o Jorge, ganhou os jogos todos. Qual é que foi? Ganhou porque é chefe. Ora, cá está, está. É, porque toda a gente tinha que gufa de lá, mas não conseguiu marcar golos. Nunca! É verdade, vamos passar aqui para a Tânia Patrício. Tânia Patrício! Não sofri nenhum! Grande guarda-redes! Não, Tânia Patrício, não há caso dessas coisas. Tânia Ederson. Eu também acho que sim, Ederson. Achamos todos que sim, pronto. Não há bolas. Ederson Carvalho. Muito menos as do chefe. Não, ainda mais. E a Tânia fez uma coisa. Chefe, quer dizer alguma coisa sobre isto? E vês isto, parecia um sketch de Monty Python. Não diz que ela teve um muito fixe nesta semana. Muito fixe. Foi primeira muito vez, mas foi espetacular. E a primeira vez nunca se esquece. Para o bem e para o mal. Isso mesmo. Não é? Pois, há pessoas que dizem que ainda não se esqueceram. Não, foi agradável, foi uma boa experiência. Foi o buraco mais apertado. João era o Serrafeiro Mor. Ai, minha Nossa Senhora! Serrafeiro Mor. João, o buraco mais apertado este rapaz, isto é o buraco este mais rapaz apurado, é uma pequena besta. Todo. É uma pequena besta. Mas foi bom. Foi uma boa experiência. Pronto, passa e últimas palavras aqui da Mafalda. Teria sido uma ótima experiência se eu não me tivesse lesionado no primeiro lance. Lesionado? Parece-me espetacular mesmo. No segundo lance, mas pronto. Gostei muito de ver os meus colegas a reparem-se uns aos outros. Gosto muito quando saudamos os colegas, sempre estaremos na rua. Os meus colegas, os meus partners. Ok, muito obrigado pelo vosso testemunho e pela vossa dinâmica. Mais uma vez, podem...